E aí, galera, tudo certo com vocês? Aqui quem fala é o Marcos, estamos aqui no canal para mais um vídeo. Mais um mano a mano, né, rapaziada? Mais um mano a mano. Chegamos aqui pro confronto contra o Arsenal, né? Um vídeo que antecede o pré-jogo, né? Pra gente fazer esse mano a mano, que claro, já sempre deixo bem explicado aqui. Os jogadores que eu escolho são com as minhas opiniões no futebol. E claro que quero saber de vocês também, por isso deixem nos comentários se vocês concordam com o time que vai ser escalado aí, que vocês vão ver daqui a pouco, ou as alterações que vocês fariam. Então é muito importante que vocês deixem o comentário de vocês nesse vídeo, né, galera? Mas então, sem mais delongas, bora começar, né, rapaziada? Bora começar aí. Bom, essa tá a escalação para vocês, né, rapaziada? E eu vou justificando as minhas escolhas. Bom, Ramsdale no gol, né, rapaziada? Ramsdale no gol porque não dá pra se falar que é uma questão de hierarquia, né? Ramsdale já tá há mais tempo atuando em um grande clube, como o Arsenal. Atuando em bom nível também, né? Em bom nível. Só que o Vicario é ainda um goleiro que pode surpreender, né? Pode surpreender a longo prazo. Ramsdale tá aqui, mas poderia ser facilmente o Vicario também, né? Mas pelo Ramsdale já ser um goleiro no momento mais provado, né? Um goleiro que salva o Arsenal, né? De algumas derrotas às vezes. Ramsdale, rapaziada. Ramsdale no gol ainda não dá pro Vicario, né? Aí agora pra lateral direita, né, rapaziada? Talvez aí divida um pouco as opiniões, né? Mas a minha escolha foi o Pedro Porro, né, galera? O Pedro Porro, porque simplesmente é o lateral de ofício, né? Eu tô optando pelo lateral de ofício, que é o Pedro Porro, né? Ben White, que joga na lateral direita do Arsenal, não é um mau jogador também. Não é um mau jogador também, pelo contrário. Mas o vigor dele naquela posição ali é muito mais defensivo, né? É muito mais defensivo. Só que o lateral precisa atacar também, né? Só que o Pedro Porro ataca com muito mais qualidade, né? Do que o Ben White, por ser da posição, né? Por isso mesmo. Então, por isso que a minha escolha aqui é Pedro Porro, mas como a do Ramsdale, né? Poderia ser o Vicario também, aqui poderia ser o Ben White facilmente também. Mas aqui, na minha opinião, eu escolho pelo lateral direito de ofício. Então, Pedro Porro. Agora vamos pra zaga, né, rapaziada? A dupla de zagueiros ali. Romero, né? Romero ganha pra mim em cima do Gabriel Magalhães, vai, né? Podemos dizer assim. Porque simplesmente, cara, o Romero é um dos melhores zagueiros da Premier League, né? E segundo o Messi, um dos melhores zagueiros do mundo, né? Aí eu já não concordo tanto, mas que ele é um dos melhores zagueiros da Premier League, isso ele é, né? É que isso às vezes fica meio borrado por ele fazer parte da zaga do Tottenham, né? Que toma muitos gols, né? Apesar dessa temporada aqui tá sendo um pouco diferente, né? Mas então, Romero leva também. E Saliba, né? Saliba leva em cima do Van der Ven, né? Saliba, a temporada passada que ele fez com o Arsenal, cara, foi impecável, né? Foi realmente impecável. Mas Van der Ven também tem um potencial de evolução enorme, né? Enorme. E talvez só não seja a minha escolha aqui, porque ainda precisa se provar muito, né? Na Premier League, assim como o Vicario, né? Lá atrás, como eu tô dando as minhas opiniões aqui. Então, Saliba leva a dupla de zaga com o Romero. E agora, lateral esquerda, né, rapaziada? Lateral esquerda, Destiny Udogie, né? Destiny Udogie, que, cara, o que esse moleque tá mostrando ser promissor é incrível. É incrível mesmo. Ataca com facilidade, defende com facilidade. Tem tudo pra ser um dos melhores aí também, né? Eu acho que laterais esquerdos da Premier League, né? Por estar evoluindo constantemente a cada partida, a evolução dele é nítida a cada partida. E pra mim já ganha pra cima dos Zinchenko já, né? O Zinchenko é um jogador bem polivalente, né? Ele joga em várias posições também, né? Então por isso que é difícil imaginar se ele seria o lateral esquerdo ou se ele seria, não sei, vai, ou se ele jogaria no meio campo, alguma coisa assim, né? Não dá para saber. Mas para mim o Udogie leva,
leva pra cima do Zinchenko. Também, claro, por ser um jogador da posição também, né? O Zinchenko joga mais como lateral esquerdo também, mas não é a posição dele de origem, né? Mas também por ser um bom jogador, joga naquela posição. Mas pra mim, o Dogué leva ainda. Agora vamos pro volante, né, rapaziada? Aqui talvez vai ter algumas trocas de opiniões, né? Porque eu escolhi o Bissouma, né, cara? Eu escolhi o Bissouma porque o que o Bissouma joga nessa temporada pelo Tottenham, nesses 4 jogos, é sensacional. É sensacional, né? Então, o Declan Rice talvez seja mais jogador do que o Bissouma, né? Mas por ter trocado de clube, essas coisas, né? Adaptação leva tempo. Ele não tá totalmente entrosado, né? Ainda na equipe do Arsenal. Então, o Bissouma pra mim leva porque tá mais pronto, né? Apesar do Declan Rice ter feito gol contra o United naquela partida no clássico, eu ainda fico com o Bissouma. Em questão de estilo de jogo também, eu prefiro a do Bissouma a do Declan Rice, né? Agora vamos pros meio-campistas ofensivos aí, né, rapaziada? E assim, não teria como não ser esses dois, né? James Maddison e Odegaard, né? Simplesmente porque talvez eles são os melhores meio-campistas da Premier League, né? Ao lado do De Bruyne, é claro. E do Bruno Fernandes também. Mas enfim, né? A minha escolha são esses dois. São esses dois porque, olha, é certeza que no clássico, se tiver pra algum time ser vitorioso, eu acho que vai ser um desses dois que vai definir. Tanto com gols ou quanto assistências, né? São dois jogadores que chamam a responsabilidade. Jogadores decisivos. Então, que meio campo, hein? Que meio campo. Imagina se esse meio campo aqui jogasse junto, Maddison e Odegaard. Nossa! Agora vamos subir pro ataque, né, rapaziada? Vamos subir pro ataque. Bom, Saka, né? É indiscutível, né? Ou nenhum dos nossos consegue ganhar do Saka, né? Saka talvez seja um dos melhores jogadores da sua posição, né? Ponta direita, velocista, ótimo finalizador, driblador. É um dos jogadores muito completos, né? Muito completos mesmo. Então, não tem nem o que ficar dialogando aqui. Kulusevski não bateria de frente. Brandon Johnson não bateria de frente também. Então, é Saka. Saka neles. Bom, o ataque, Gabriel Jesus, né, rapaziada? Gabriel Jesus, porque não dá, né? O Richarlison, ele vem numa fase que tá complicada, né? Tá complicada, é. Tanto que até o Son, agora o centroavante, né? Da nossa equipe. Mas o dono da posição ali de centroavante barra atacante é o Gabriel Jesus, né? O atacante central. Então ele leva em tese pra cima do Richarlison. E ali na ponta esquerda o Son, né? Que aí sim não dá pra ninguém ganhar do Son, né? Desculpa aí, Martinelli, tu é craque, mas em cima do Son não, né, filhão? E rapaziada, é essa, né? Essa é a nossa escalação do mano a mano. A gente leva, né, por 6-4, né? E no técnico, né? Assim, não dá pro Postecoglou ainda, né? O Arteta quase foi campeão no Premier League passada, né? O Postecoglou acaba de chegar pro Tottenham, tá fazendo um bom trabalho, mas o técnico ainda desse time aqui é o Arteta, né? Vamos para as contagens então, rapaziada, ver quem que ganhou aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 do Tottenham, 1, 2, 3, 4, 5 do Arsenal, né? Vai, 6-6, vai, empate, mas como o técnico não conta, a gente ganhou nesse mano a mano aqui. Rapaziada, é isso, esse é meu time, que estão aí na tela. Quero saber de vocês, se vocês fariam alguma troca, né? Deixem aí as trocas de vocês nos comentários e deixem a opinião de vocês também, que é muito importante pra gente deixar o vídeo muito mais dinâmico, né? Um conteúdo bem, bem divertido. Rapaziada, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, deixa seu like, que é muito importante pra gente continuar crescendo cada vez mais. E é isso. Go Spurs, vamos ganhar, hein? Até a próxima e fui!